foi há 11 anos atrás. O estádio estava cheio para a apresentação do clube. Eu, pela primeira vez, era adversário do Benfica. Pouco faltava para terminar o encontro, quando após cruzamento para a área, Batistuta amorceu para mim. Passando pelo meio dos meus amigos Hélder e Dimas, a saída de pé do homem fisgou. Foi o pior gol da minha vida. Junte-se à família benfiquista com um novo kit sócio. Vamos fazer do Benfica o maior clube do mundo.